Esté Sofia Quixabeira, de 4 anos, vai ter o seu primeiro grande desafio nos dias 22 e 23, em Cuiabá. Vai disputar Mini Miss Mato Grosso. Na sua categoria, tem mais de 20 candidatas de outra cidade do estado. Pela primeira vez, o município de Confresa vai ser representada no concurso Mini Miss. A mãe é a grande incentivadora da filha. Hilário, eu como mãe fico muito emocionada e feliz, né, por ter minha filha participando de um concurso desse que é tão importante para o estado e para o país, né? Porque não é só o estadual. Depois do estadual, ele garante uma vaga no concurso nacional, que é o Mini Miss Brasil. E essa Sofia, ela tem apenas 4 anos, está representando um município igual Confresa, que é onde ela nasceu, é onde nós moramos. A gente fica muito feliz, né? Muito contente. Ser Miss não é só uma coroa, uma faixa, é representatividade. Então, Confresa, hoje eu fico feliz porque assim, eu vejo que está bem representada. Que você vê, essa Sofia é uma menina alegre, feliz, sorridente. É uma menina muito bonita, muito simpática, muito inteligente. E assim, é uma coisa que ela ama, não é uma coisa que eu impus a ela. A Esté Sofia, ela sempre quis ser Miss, modelo, gravar, ela gosta de gravar muito. E assim, eu particularmente não gosto do mundo de Miss e modelo. Mas é uma coisa que ela gosta, eu tô incentivando, né? Porque eu acho que assim, o pai é isso, tem que incentivar, né, a vontade dos filhos, incentivar o sonho dos filhos, acreditar no potencial dos filhos da gente. Esté tem um charme de princesa. Comunicativa e está bem otimista. Oi, gente, eu sou a Esté Sofia, me confesa, e hoje eu tenho 4 aninhos. Eu estou muito feliz que eu vou pegar um concurso em Cuiabá.